Quem é das antigas vai se lembrar que antes do famigerado book haul existir, nós fazíamos caixinha de correio. Quem aí se lembra disso? Se você for lá atrás nos vídeos antigos do canal, você vai ver que eu fiz caixinha de correio. Book haul, caixinha de correio, recebidos, dê o nome que você quiser, meu amigo. O fato é que hoje eu vou mostrar para vocês as novidades que chegaram aqui na minha estante no mês de julho. Olá, meu nome é Janaína, você está no canal Nina e Suas Letras, e se você é novo por aqui, já aproveita em se inscrever, ativa o sininho para ativar as notificações, porque nós temos vídeos novos às quartas e sábados. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai clicando no gostei, porque assim, esse é um termômetro e aí eu posso fazer mais para vocês, tá bom? Julho foi aniversário da booktuber que vos fala. Pois é, minha gente. Tanto que eu fiz até aquele vídeo lá, 31 anos e 31 livros, né? Maravilhoso. Vou deixar linkado aqui pra quem não assistiu ir lá ver. E eu vou mostrar as lindezas que chegaram aqui no mês de julho. Se você me acompanha no Instagram, você já viu os unboxings todos por lá. Se você não me segue lá, inclusive, sugiro que você o faça, @ninaesuasletras. Eu sempre dou muitas dicas por lá. Coisas que às vezes não dá tempo de trazer pro canal, porque é muito mais dinâmico, né? Muito mais em tempo real. Então você pensa em uma coisa, já pega o celular, já grava. Enfim, vá lá para o Instagram também, tá bom? Sou uma pessoa metódica? Sou uma pessoa metódica. Vou mostrar na ordem que chegou? Vou mostrar na ordem que chegou. Aceitem. Eita, que fui ali buscar, não. Tava faltando um livro nessa lista, que é o Lolita, do Nabokov. Que é o livro que nós estamos lendo agora no clube... Eita, Simba, quer participar, meu filho? Lolita é o livro que nós estamos lendo no Clube Nina Clássicos de agosto. E, minha gente, que livro, senhores. Já estou aqui na página 79. E vocês podem ver que eu marquei muita coisa. Muita coisa. Não sei nem se dá pra ver daí, mas enfim. Vou dizer uma coisa. Se eu estivesse lendo sozinho, eu já teria abandonado. Real, eu acho que esse... não é um bom livro para você ler sozinho, porque é uma leitura muito densa por causa do narrador-personagem. É, minha gente, ele tem alguns problemas psicológicos. Fica até difícil falar, viu? A gente tá falando de um homem doente, obcecado por meninas. Então, vocês já imaginam, a escrita é incrível. O Nabokov fez um trabalho aqui estilístico, que é um trem de doido, assim. É muito bem escrito, muito bem escrito, é de tirar o chapéu. Agora, o conteúdo é realmente muito denso, então que bom que eu tô lendo no clube. E estão rendendo comentários maravilhosos. E foi o livro que chegou em julho, porque eu comprei pra ler com a galera. Olha que bonita essa foto do Nabokov. Vamos então para os presentinhos. Vou começar mostrando os livros que o senhor, meu marido, me deu de presente, amor. Muito obrigada. A gente fica feliz, né, menina, quando a gente ganha livro, né? E eu vou começar por Vermelho e o Negro, do Stendhal, nessa edição maravilhosa da Martin Claret. Olha, gente, é costura, vocês estão vendo? É costurada. Muito lindo. Olha, é um negócio maravilhoso, vejam isso. É uma edição realmente incrível. Vou dizer, pra mim, essa lombada costurada é um charme, é a coisa mais linda. Com certeza, uma das edições mais bonitas que eu tenho aqui na minha estante. Muito lindo. Ele pegou a minha lista, a minha wishlist, a minha lista de desejados lá da Amazon e foi comprando só livro que eu queria muito, gente. Então, Vermelho e Negro tava na minha lista. E o próximo que ele comprou foi o Mulheres que Correm com os Lobos. Como eu desejava esse livro. Ele tem... eu não sei explicar o toque dele aqui, porque não é um papel comum. Ele é um papel bem gostoso e tem esse detalhe aqui, não sei se chama de verniz localizado esse. É bem lindo, tem um brilho, estão vendo? É a coisa mais linda da vida. Tem até fitinha, gente, olha isso. Deixa eu mostrar. Tem até fitinha, é um charme essa edição. Muito bonita.
Essa edição aqui é da Rocco. Eu vou deixar os links de compras todos aqui no box de informações, porque aí vocês tiverem interesse de olhar preço, de comprar algum, enfim. Lembra que quando vocês compram usando o meu link, vocês ajudam o canal com uma pequena comissão, tá? O marido me ouviu falar muito do Gabo, que, né, depois que eu li 100 anos de solidão, eu já chamei de Gabo, já falei que quero ler tudo que esse homem escreveu. E aí, ele me deu Amor nos Tempos do Cólera. Ai, gente, essa capa é tão linda. Olha o Gabo aqui atrás, coisa mais e fofa. Essa edição aqui é da Record. E, gente, eu quero muito ler tudo que esse cara escreveu, vocês não estão entendendo. E aí, eu ganhei o Mulheres, Raça e Classe, da Angela Davis, presente também do marido. E essa edição também tá muito bonita, gente. Essa edição aqui é da Boitempo. Eu não tinha nada da Boitempo aqui. Acho que eu não tenho nada dele, foi realmente o primeiro livro. E olha que linda essa edição. Coisa maravilhosa. Olha aqui, gente. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. E eu sou louca pra ler alguma coisa da Angela Davis. E ai, tô emocionada, Vou mostrar o último livro que o marido me deu. Ele me deu 5 livros. Eu tava comentando com ele que eu quero muito investir em livros que falam sobre livros, livros que falam de literatura, até mesmo pra poder me dar ainda mais embasamento pra continuar conduzindo os clubes de leitura. E porque a gente que gosta de livros, a gente quer essas coisas tudo, né, menina? E aí ele me deu A Arte da Literatura, Diálogo sobre Livros. Ai, gente, coisa mais linda. E eu não vejo a hora de começar a ler. Essa edição aqui é coleção Educação Clássica. Não conhecia, tava na minha lista porque eu já tinha colocado, mas é, se chama E Realizações Editora. Eu não conhecia o trabalho deles, mas assim, né? Livro sobre livro a gente já, ó, já ama. Agora eu vou mostrar os presentes das amigas lindas e vou começar por um presentaço. Gente, eu babava nesse livro. Eu lembro de ir à livraria e ficar assim, que é o livro Fernanda Montenegro, com a colaboração de Marta Góes, prólogo, ato, epílogo. Gente, olha esse livro, Brasil! Vejam esse livro. E quem me deu foi uma pessoa incrível, que é a Jordânia. Olha, se tem uma pessoa dos livros que eu sou muito grata por todo o apoio que ela me dá, é a Jordânia. Gente, eu conheço a Jordânia há alguns anos. Ela me acompanha bastante tempo no YouTube. Ela foi a primeira madrinha que eu tive, a primeira apoiadora no Padrim. E eu lembro que era uma época que ela tava preparando pra poder casar. Gente, vocês imaginam isso? Quem aí já casou sabe a loucura que é essa coisa de resolver essas coisas. E ela ainda assim falou, Nina, eu quero te ajudar e tal. Então ela foi a primeira madrinha que eu tive, ainda tenho, né? Sou muito grata por isso. E além disso, ela já participou do projeto Mindling, ela já participou do Clube Nina Clássica. Sabe aquela pessoa que tudo que você, todos os projetos que você se propõe a realizar, aquela pessoa tá do seu lado? Então assim, o Litera News, que é o meu grupo de WhatsApp, ela também tá lá. Então assim, gente, é tão raro, de verdade, você ter pessoas te apoiando assim em tudo. E eu sou muito, muito, muito feliz, muito honrada, muito grata por ter a Jordânia por perto. Longe fisicamente, mas por perto no meu coração. E por perto mesmo. Sabe, eu sinto ela muito perto. E além de ser, gente, ela é minha madrinha. Além de ser madrinha, ela ainda me deu presente, vocês dão conta? E esse livro é o trem mais lindo que tem assim, ó. Vou mostrar uma foto, vai. Vou pegar uma aleatória, tem várias fotos. Eu sou apaixonada com a Fernanda Montenegro, apaixonada com essa mulher. E, gente, vou pegar pra ler, tipo, já. Mesmo, eu quero muito ler, quero ler aos pouquinhos, quero aproveitar, porque essa mulher aqui é maravilhosona demais, né? E esse livro é da Companhia das Letras. E aí vamos falar de um outro livro que quem assistiu, que vídeo que foi? Foi uma tag que eu gravei, tag do 50%, isso. Vou deixar linkado aqui pra quem não assistiu ir lá conferir. Tá bem legal essa tag. O Simba quer participar, de um negócio de doido. É. E eu falei desse livro naquela tag. E aí, a linda da Lélia me mandou de presente, que é o Machado de Assis Afrodescendente. Gente, essa imagem é muito linda, né? É muito linda. Essa edição aqui é da Malê. Muito, muito, muito maravilhosa. E, nossa, olha que lindo. Muito linda. A Lélia também é um presente. A Lélia é um presente que o Projeto Mindly me trouxe.
E, nossa, ela é uma pessoa maravilhosa. A Lely é um doce, é uma pessoa que eu admiro muito como mãe, como filha, como profissional, como amiga. Ela é um doce de pessoa, aquela pessoa, sabe, que você admira mesmo, porque ela é muito sensível, ela é maravilhosa. Lélia, amo você, minha amiga, amo mesmo. E eu amei ela ter me presenteado com esse livro. Os próximos itens que eu vou mostrar eu ganhei de uma inscrita super querida no canal. Você sempre me vem falando, tem uma inscrita super querida que me mandou um presente. É ela, gente, ela sempre me manda alguma coisa, algum mimo, e eu falo, meu Deus, quanto carinho, muita gratidão mesmo. Aí ela me mandou, olha só, essas flagzinhas de papel, coisa mais fofa do mundo, de bichinho, vou mostrar pra vocês. De bichinho, gente, muito lindo, ai, muito fofo, gente. E aí ela mandou também, eu achei muito legal, esses marcadores de imã. Eu acho que eu não tinha nenhum de imã. Olha só, este livro é meu, de gatinho, e leitura afiada. Tô vendo, ele é de imã. Achei a coisa mais fofinha da vida. Essa minha inscrita, ela gosta muito de gatinhos, e eu achei muito fofo. E outra, olha esse marcador de crochê, gente. Ai, muito lindo, meninas. Eu achei muito fofo, achei lindo demais. E aí ela me deu um livro que tava na minha lista de desejados, que era o Casa Grande e Senzala, do Gilberto Freire. Eu não sabia que esse livro era tão tijolão, gente. Olha isso. É um tijolinho, meninas. É uma edição da Global. Olha que bonito. É muito lindo. E isso daqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês. E olha que bonito que é por dentro, gente. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. E assim, esse livro tem várias imagens. Olha só que bonitão. Muito lindo. E nossa, quero muito ler. Muito, muito, muito. Além desse livro, ela me deu também... Ai, menina, vai cair isso aqui. Não vai, não. Ela me deu... Olha que demais. E a poesia é de Fernando Pessoa. E O Vento Lá Fora, um filme de Márcio Debelian. Inclui CD com a íntegra da leitura dos poemas. Eu ainda não ouvi os CDs, mas ó, vou fazer isso em um momento de muito deleite aqui em casa. Olha que coisa linda, gente. Isso aqui é pelo selo Sesc. Olha por dentro, que maravilhoso. Aí tem, olha, os poemas aqui, os textos. E olha só, tem os dois CDs. Então, tem o documentário, que é O Vento Lá Fora, e tem um CD com a leitura dos poemas. Pelo que eu entendi, é isso. É Maria Bethânia, Cleonice Berardinelli. Ai, gente, eu não quero me deliciar uma tarde nisso aqui não, né? Ou uma manhã, quem sabe. Vou me organizar pra isso. Outro, e esses foram os presentes da minha inscrita super querida. E o mundo dos livros, esse universo da internet, ele vai nos apresentando presentes em formato de gente, que são pessoas. E aí um presente que o Clube Nina Clássicos me deu foi a Maria Wanda, a Mary, e ela foi uma querida. Ela falou assim, Nina, me dá seu endereço porque eu quero te mandar um livro de poesia, eu quero muito ouvir na sua voz. E eu já partilhei várias leituras lá no Instagram desse livro, que é o livro Das Semelhanças, da Ana Martins Marques. Eu não tinha nada dela aqui, mas vivia namorando. Esse livro aqui é da Companhia das Letras. Olha aqui a Ana Martins Marques, que é minha conterrânea Belo Horizontina. E, gente, olha, eu já li alguns poemas daqui e eu me apaixonei. Eu me apaixonei. Mary, um super beijo pra você. A Mary, gente, é aquela pessoa que ela tava com a gente no clube há uns 3 meses. Já é a terceira leitura que ela tá fazendo com a gente. E ela é super organizada. Ela comenta todas as metas. Então, todo dia tem comentário dela. Eu acho lindo. E adoro, porque a gente vai aprendendo muito uns com os outros. Ela agrega muito nessa troca. E o último livro, mas não menos importante, foi o último livro que chegou aqui, foi o Olhai os Lírios do Campo, do Érico Veríssimo, que foi um presente da linda da Marília. A Marília já conheço há alguns anos, lá atrás no canal. A gente já se conheceu pessoalmente, né, Marília? Quando ela veio aqui em BH, a gente se encontrou, a gente bateu papo e foi muito legal.
E a Marília é uma das pessoas dos livros também, que é muito iluminada e que eu sou muito grata por tê-la por perto. Eu gosto demais do Érico Veríssimo, apesar de não ter terminado a saga O Tempo e o Vento, vocês já sabem. Eu li O Continente, eu li O Retrato e parei no Arquipélago, mas eu quero muito retomar em um futuro muito próximo e eu quero muito ler outras coisas do Érico Veríssimo, porque é uma literatura nacional de muita, muita, muita qualidade, né? Eu gosto bastante dele. Marília, eu amei o presente. E é isso, esses foram os livros que chegaram aqui no mês de julho. Eu fiquei muito feliz porque, gente, ganhar livros é uma das melhores coisas da vida, viu, menina? Não vou falar que é a melhor, porque tem muita coisa boa aí nessa vida, mas ganhar livro, olha, se não tá ali no topo, a primeira, a segunda, a terceira ali, não sei não, viu? E me conta se você já leu algum desses livros, por onde vocês acham que eu devo começar, qual livro que você acha que eu preciso ler primeiro, hein? Conta aqui nos comentários. Como eu falei, eu vou deixar todos os links de compra aqui no box de informações, todos os links de como me encontrar, tudo aqui embaixo também, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até lá. Tchau!